Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de novidades, né? Dessa vez eu vou trazer pra vocês as novidades do Ben 10 Reboot da terceira temporada, né? Que está prestes a chegar e já chegou cheio de novidades, né? Então vamos lá, deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então vamos lá, né? Primeiramente eu vou mostrar pra vocês essa imagem aí que foi divulgada, né? Na internet, e nela a gente vê três aliens, né? Então eu vou começar por tópicos, né? Primeiro eu vou começar por o Enormossauro e depois eu faço sobre os outros dois, beleza? Então vamos lá. Primeiramente, o Enormossauro no reboot, né? Eu achei isso meio polêmico, né? Por quê? Por causa que a gente já viu quatro braços, né? Que é forte. O Enormossauro também é forte, né? Aí, dois aliens fortes com o mesmo poder praticamente, né? Mas enfim, tipo, a gente não pode deduzir que o quatro braços do Reboot seja mais forte ou mais fraco que o Enormossauro, já que o original era o quatro braços era mais forte que o Enormossauro, mas agora a gente não pode dizer nada, né? Mas enfim, esse Enormossauro é um pouco diferente, né, do original, porque tem esses espinhos, né, nas costas, e também tem uma clava no rabo, né? Isso é uma referência o Enormossauro na forma crescida e também ao Enormossauro Supremo, né? Então provavelmente não vai ter o Enormossauro crescido, eu acredito que não, né? Acho que esses espinhos nas costas são referência, né, para a gente relembrar dos velhos tempos. Mas enfim, né? O Enormossauro tá aí e tipo isso abriu várias teorias, né? Como por exemplo, a teoria de que esse novo Omnitrix ele vai descartar os aliens iniciais do reboot, tipo Chama, Diamante, GR8, Enxurrado, enfim. E vai dar espaço para os 10 aliens originais do Alien Force, né? Porém, vão tirar o Alien X e colocar no lugar o Wrath, né? Mas enfim, eu acredito nessa teoria? Não. Por quê? Porque pelo simples fato de ter o Enxurrado, né? Que é um alien, tipo, um alien baseado numa saga dos supremacia alienígena, né? E tipo, eles tirarem isso, acho que seria errado, né? Porque tipo, ele é praticamente um alien novo, né? Ele tira assim do nada, eu acho isso errado. E outra teoria também que diz é o fato do Omnitrix ele se mudar, né? Tipo, toda temporada o Ben tem um Omnitrix diferente. Isso meio que tá acontecendo, né? Tipo, no final da primeira ele ganha aquele Omnitrix com os Omni-Hunters, né? E no final da segunda ele ganha o Omnitrix novo, né? O recalibrado. Aí dizem que no final da terceira temporada, tipo, nem começou a terceira temporada, já estão teorizando no final dela, mas enfim. Que viagem é essa, velho? Eles dizem que no final da terceira o Omnitrix vai recalibrar pro Supremo, né? Pro Super Omnitrix. Assim, trazendo o Alien de Supremacia Alienígena. É por esse fato que eu acho que eles não vão tirar o Enxurrado, né? Também. Já que ele foi baseado na Ameaça 4, né? Como eu já falei aqui. Então, e tudo isso, né? Do Super Omnitrix, eles dizem, pelo simples fato do Enormossauro ter a clava na cauda, que é a referência ao Enormossauro Supremo, né? Assim, eles acreditam que, além dos aliens de Supremacia Alienígena, vão entrar os Supremos, né? Tipo, só um detalhezinho cria uma grande teoria, né? Tipo assim, eu não acho que, como eu disse, eu não acho que eles vão retirar os aliens, né? Eu não acredito na primeira teoria, mas eu acredito que o Omnitrix possa recalibrar sim. Bom, então é isso. O Enormossauro tá confirmado no reboot Excelsior, né? Eu falei Excelsior para fazer uma referência aí, uma homenagem, né, ao Stan Lee, né? Que infelizmente faleceu nessa semana, bem triste. Pesado, porque tipo, o cara era um dos melhores diretores da Marvel, né? Sem ele aí não teria o Homem-Aranha, X-Men, Quarteto Fantástico. Então, descanse em paz, Stan Lee. E você foi Excelsior. E vou te saudar dos easter eggs dele nos filmes da Marvel, né? Que sempre ele aparece nos filmes da Marvel. Mas enfim, voltando ao tema principal do vídeo. Vamos falar sobre o segundo alien que foi mostrado nessa imagem, que é o Slapback. Isso mesmo, que é um novo alien aí, do reboot. E muita gente não quer acreditar que ele é um novo alien. Muita gente acha que ele é um alien antigo que mudou de aparência, igual o Enxurrada, né? Tipo, muita gente no meu vídeo, né, que eu falo sobre ele, acho que é o Besouro, pelo simples fato do Besouro ter sido um fracasso em um universo, né, que mudou a aparência,
Antes ele era um tirano, humanoide, robô, tubarão, enfim. E o universo ele fica mais, aparece mais de besouro. E agora eu acredito que ele voltou e tá melhor do que nunca, né? E outros acham que é o Glutão, o Gats. Mas enfim, ele é um alien novo, sim, e que provavelmente tem poderes relacionados ao som por causa do seu nome, Slapback, que é um aparelho sonoro, né? Só que isso é lá dos Estados Unidos, né? Mas enfim, esse é o alien novo, o Slapback, né? E também vou falar aqui de uma teoria, né? Que assim, até onde eu vi, não foi confirmado ainda, mas que os Omni-Hansers eles vão ser descartados na terceira temporada, né? Porque por causa que é até bom isso, por causa que isso vai abrir espaço para novos aliens, né? Vai aparecer muitos outros aliens, né? Já que a gente já viu as cápsulas lá de DNA mostrando diversos aliens, então eu acho que os Omni-Hansers já tiveram uma temporada perfeita para eles e agora eles já podem descansar, né? Eu acho que não vai ter nem Choque Rock e nem os outros. E para terminar aqui, vamos falar sobre o Rat, né? O Rat a gente já viu no reboot, só que pelo Doutor Animal, e agora a gente vai ver ele pelo Ben. No qual a gente não sabe muito do que vai ter diferente nele, mas tomara que ele tenha a essência do Rat original. Tipo assim, como foi mostrado, né, nessa imagem aí, ele tá com roupa, né? Tipo isso já deu um pouco a essência dele, porque o Rat original era nu em pelos, né? Como já foi dito no Omniverse. Isso tira um pouco da essência dele, por causa que era massa ver ele assim, né, nessa aparência e tudo, todo frustrado, por causa que ele era o único da espécie dele que não tinha roupa, né? Então acho que era por isso que ele era tão nervoso. E muita gente teorizou, né, de que se o Rat aparecer lá, aí depois de ter roupas, vai ter que ter o Skull, né? Que é isso que aconteceu no universo, mas não. Ele vai aparecer direto com roupa, né? Como mostrado aí. Na imagem, e vamos esperar pra ver, né? O que vai acontecer mais nessa terceira temporada. Além disso, também vai ter o fato do Ben, a Gwen e o Vomax estarem viajando aí ao redor do mundo, não só nos Estados Unidos, mas ao redor do mundo, né? Também vai ter o Bleach, né? Provavelmente virou o novo companheiro deles, e também vai ter a presença dos Cavaleiros Eternos como vilões da série, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado, né, das novidades do reboot. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Comente aí suas teorias, comente aí mais fatos sobre o Ben 10 e é isso, falou e tchau! Bom.